América, Atlético Paranaense, Atlético Goianiense, Corinthians, Flamengo, Fluminense, Fortaleza e São Paulo, tá? Esses são os classificados. Vocês precisam colocar um no favorito, três no vai brigar e quatro sem chance. Ok. Eu vou começar com você, Vitor Sérgio Rodrigues. Mas antes, likes, muitos likes para a gente chegar aqui a 7 mil, que é a meta da produção. E hoje é sexta-feira, vocês não vão deixar a produção triste, pelo amor de Deus. Vitor Sérgio, conta para mim, onde é que você encaixa quem? O que você faz aqui? Eu acho sem chance América, Fortaleza e Atlético Goianiense, mas caramba, rapaz, tá difícil, hein? Ô, Vitor, eu até sou solidário a ti, porque esse quadro é uma das melhores invenções da produção. Porque é um quadro, ó, para aqui embaixo, só detonar comentarista e participar. Exatamente. Aqui embaixo, aqui, ó. Aqui embaixo, eu acho que o favorito é o Fluminense nesse momento. No momento que eu estou fazendo aqui, acho que o favorito é o Fluminense. O difícil é o último do sem chance ali. Sortear dos confrontos era mais fácil, né, Vitão? Eu acho que vai brigar. Quando tivermos os confrontos sorteados, aí a gente faz aquele palpitômetro que vocês já fizeram na Libertadores. Acho que vai. Vou botar, vai brigar Flamengo e. Flamengo e Atlético Paranaense, que foca a competição. E vou botar o São Paulo, vou botar o Corinthians ali no sem senso, porque eu acho que o Corinthians vai focar no Brasileiro e na Libertadores. Acho que o São Paulo vai focar no, na Copa do Brasil. E o Atlético Paranaense sempre foca na Copa do Brasil. Rapaz! Tá aqui, tá? Esse é o saio do muro do Vitor Sérgio. O Fluminense é o favorito para vencer essa Copa do Brasil. O Flamengo, São Paulo e o Atlético Paranaense vão brigar. E não tem chance de vencer essa Copa do Brasil, véio, deu os motivos aqui, por focar no brasileiro, no caso do Corinthians, e aí Atlético Goianiense, Fortaleza e América Mineiro, ele também coloca como sem chance. Estamos fazendo isso antes do sorteio, né? De saber quais são os confrontos da Copa do Brasil. Mas na hora de sacanear a gente, ninguém vai lembrar que foi de sorteio, pode esquecer. Olha não, lá. Mas olha lá o que o Prédio botou lá, olha lá. Galera, precisa colocar data nesse negócio aqui, nesse print. Vai, Prédio, eu quero ver o seu. Bom, vamos lá, favorito Flamengo. Tem chance para mim América Mineiro, apesar dos 5-0 agregados, classificação histórica em cima do Botafogo. E aí eu ponho Fortaleza está jogando bem, viu, mas está sem sorte. Olha o que o Abel falou, está sem sorte. Fortaleza está jogando bem, mas está sem sorte. Sem chance, América Mineiro, Fortaleza, Atlético Goianiense. E aí eu vou botar um time, para mim, que pode chegar mais na Libertadores do que na Copa do Brasil, que é o Atlético Paranaense. Sem chance. E vai brigar Corinthians, São Paulo e Fluminense. Então tá aí, esse é o do Pretzel com o Flamengo como o grande favorito. Segundo Pretzel, vão brigar pelo título São Paulo, Corinthians e Flu. E não tem chance de vencer a competição. O Fortaleza, o América Mineiro, o Atlético Goianiense e o Atlético Paranaense. Ricardo Martins, quero ver como o senhor vai definir esse negócio aqui. Sai do muro, Ricardinho. Eu saio do muro. Aliás, quadro copiado, um outro centro aí, com o mesmo nome, tudo igual. Impressionante. Igualzinho. Tem até a vinheta. A hora que você me perguntou ali, se as pessoas não entenderam o relato relativo ao favoritismo, eu fui irônico com o São Paulo, tá? Só antes de começar a encher o meu saco. Sem chances, o América Mineiro. Pode subir o América aí. Vai brigar pelo título o Fluminense, de Fernando Diniz, que nasceu para comandar o time carioca. Devia ter um contrato vitalício com o Fluminense. Sem chances, o Clube Atlético Goianiense. É Clube Atlético Goianiense mesmo, né? Não, é Atlético Clube Goianiense, é isso? É. Isso. Ali, vai brigar pelo título o São Paulo Futebol Clube. Pode colocar ali, por favor.
sem chance de título. O Fortaleza tem que se preocupar com o brasileiro para não cair. Já está numa situação dificílima. Mas é mata-mata, né? Dois jogos caem lá, não sei, de repente cai e ganha, não sei. Mas não vai, tem que pensar aí no brasileiro. É, o Sport Clube Corinthians Paulista vai brigar pelo Tits? Melhorou? Tits. Sem chance. Felipão, grande campanha, o time tá bem demais, brasileiro, mas na Copa do Brasil vai dar não. Se entregou para mim o Ricardo, hein, Tainá? Sem chances pro Furacão. É, apenas printou o meu. Eu já tinha isso, tava com medo de algum de vocês dois ter o mesmo caminho. Mas o Vitor tinha falado lá do Fluminense, né? Mas para mim o grande favorito é o Clube de Regatas do Flamengo, que já está arrumado, azeitado em 10 jogos por Dorival. Você disse Zé. Agora que era o São Paulo? Mas você não viu o que eu falei antes de me encher no saco? Falei na ironia, porque tinham me perguntado lá. Exatamente. Ô, produção, eu nem consegui ainda, não deu nem tempo de printar do Ricardinho, deu? Será? Que já voltou? Já ficou limpinho aqui? Agora acho que tá acho, Prédio. Não, acho que é, pode dar na mesma. Aí, ó. Tá aí a do Ricardinho. Agora eu acho que como é seu nível amanhã, eles voltaram aí pra baixo, que eu acho que é pra você participar. Achando que sobrou pra você. Tem um aniversário amanhã, tu acho, tinha que fazer. Eu acho que deveria fazer. Eu acho, não acha, Vitor Sérgio? Aniversário amanhã, eu acho que ela tinha que fazer. Hein? Olha aqui. Vai, tá tudo pronto aí, vai. Não é pra eu fazer, não, você garoto. Você vai pipocar? Peraí, não tô pipocando. Antes de você ficar mais... Você quer que eu faça? Eu faço. Eu quero. Vai, isso. O favorito é o Flamengo. Quem vai brigar é o São Paulo, o Fluminense e o Corinthians. E não tem chance. O Fortaleza, o Atlético Goianiense, o Atlético Paranaense e o América Mineiro. Aprintou o meu e o Prédio. Ah, eu fico feliz quando eu sou referência no programa. Ai, meu Deus. Muito bom. Olha, aí, da ó, Tainá. Pronto, vai. Deixa só ela na tela agora. Ô, produção, põe ela nos dois quadrinhos, que aí fica mais legal. Ai, o quadrinho de lá e no quadrinho de cá. Aí acho printa. Que não tem como fazer isso. Não deve como não tem? Não? Acho que não. Eu acho que tem. Será? Sobe os quatro aí, produção, vai. Amanhã ela faz aniversário. Automático o negócio. Tac. E a dupla Grenal não tá aí, né? Uma pena. É, tá, pronto.